com o Cláudio, aqui no Sirocco, um 2000 TDI, 140 cavalos. O Cláudio veio de... Da Vira. Algarve. Puta-me-se do Algarve, meu! Pá, no sábado teve cá pessoal do Alentejo, do Ribatejo, de Lisboa, pá, estão em todo lado. E este veio do Algarve, né? Por isso já estão a ver. O que é que ele pediu para nós fazermos aqui no caso dele? Stage 2, downpipe, foi feito a reprogramação, hard cut, o escape também foi trabalhado e agora resta-nos ver aqui a reação dele, não é? Isso. Ele optou por fazer o serviço porquê? Queres contar um bocadinho o que é que aconteceu ao carro? É pá, o teu partículo estava já entupido, né? Sentias aquela luz, né? Sentia as luzes do painel e pronto, parece que o carro estava tapado. Não queria... Sentias que o carro estava ali, não. Tipo... Isto é para onde? Eu não conheço nada disto. Para aqui para o lado esquerdo, também. Agora em direção ali à autoestrada, que já é para não... Já fazia um barulho diferente para trabalhar e é pá. Estavas com receio até que ficasse muito tempo. Bom, assim, e aproveitou. Fica de vez. Dá hoje, pega lá um stage 2. Dá ali um bocadinho, se quiseres sentir, mas ali à frente aqui. Vejo mais ali à frente. Sim, tem ali à frente. E é isto, pessoal. Deixou cá o carro de manhã, né? Exatamente. Ao final do dia está prontinho. Final do dia não, estamos a... são 5 da tarde. 5 da tarde, né? 5 da tarde. Temos um stage 2, um setup completo. E julgo que a KPN, esta. Sim, sim. E temos tudo KPN também. Sim, por aqui. Metemos o filtro de KPN também. Então. Já eu senti o binário e eu deixo lá ver a cara dele, deixa eu ver como é que ele está. Já senti. Está aqui outra coisa, já. Está mais grosso, mais responsivo. Dizem que umas boazinhas boas. Aqui estas curvas para evitar, olha, vês, que as pessoas andam aqui. Acho que isto aqui é como se fosse uma aldeia. Isto aqui é um sítio muito sossegado, as pessoas são muito calmas, então eu só tenho que andar aqui com calma até chegar a estas boas aqui. Depois tem aqui umas ruas no meio da bolsa, vamos chamar assim, no meio do monte, não é? Que aqui à direita e à frente à direita já podemos aí dar gás à vontade. É, já podemos dar gás à vontade sem chatear ninguém. Está a chover, mas penso que sim. Não, dá para dar gás aqui. Por isso é que eu digo para virmos para aqui, porque assim sei que estou tranquilo, pá. A gente não precisa estar ali no meio, não é? Olha aqui, olha que bom. Agora posso dar aí à vontade, cara. Centenas de carros, já estou farto de fazer por umas vezes. Eu tenho visto tantos vídeos teus, caralho, é pá, tem que ir lá mesmo. Eu vi quase todos, é pá, tem que ir lá em cima. Pá, eu dou-me ao luxo. Isto é para onde agora, também? Para estar. Eu dou-me ao luxo de. Imagina, já sei os valores, tipo, para stage 1, quase core, para stage 2, quase core. Pois. O que me dá trabalho é um stage 3, um stage 4, estás a ver? Isso dá-me trabalho, percebes? Tem que pôr. Isso já tem mais coisas. É, tenho que trocar o banco de potência, tenho que medir misturas, tenho que ver valores, pressão atmosférica, pá, tenho que ver tudo. Tudo ali à volta. Tudo antes, for um carro de gasolina, tenho que estar muito atento ao ponto de ignição para saber se está demasiado, se está com pouco, se a própria ignição do carro está a tirar ou a meter graus. Opá, um gajo tem que ter muitas atenções. Sim, mas... Agora, quando é uma coisa que é standard, que uma pessoa já fez o stage 1, imagina, já fizeste 20 carros com o stage 1 igual, foda-se, ok que os cheiros ficam diferentes, mas os próprios mapas são iguais, uma pessoa já sabe, meu, já é, dá-lhes é, tipo, foda-se. É, já fica na memória, é memória visual, percebes? Fica-te ali. Isto é tudo igual, isto é tudo... Sim. Os cheiros não dão uns para os outros, há pessoal que diz, ah, mete os cheiros do carro para o outro. Olha, toma, mano, boa sorte, estás a ver? O carro nem pega a trabalhar, tipo, aí abaixo, não pega. Não pega, pois. Nada, estás a ver? E podes correr o risco de que era a centralina. Agora, a cartografia em si, os mapas, o aspecto do mapa, os valores que lá estão incrementados, por exemplo, o mapa de binário do carro, né, o que lá vem é exatamente o torque, a curva de binário, que o carro produz pela norma do fabricante. Sim. Imagina, ele diz-te, o carro produz 330 newtons às 3000 e poucas rotações. Entendes? Tu vais ao mapa do carro e tu tens lá no mapa de binário os 300 e tal newtons que a fábrica diz que coisa, meu. Vê lá a curva, ó Cláudio, vê lá, pá. Ou seja, uma pessoa consegue recalcular, não é? Ou seja, para um binário maior e, por consequência, o que é que vais ter? Cavalos. Percebes? O mapa é do pé para o tem.
pedal acertado, agora tens o pedal super... pois, afinadinho, está aqui ativo, mal tocas, ele pede logo newton, estás a perceber? Antigamente ele era mais suave, ele ia de 0 a 100 mais suavemente, ele agora quando tu apertas, imagina, de 0 a 20 representa de 0 a 50, um exemplo, estás a perceber? Entendes? Por isso é que ele fica mais rápido, é isso que acontece nos pedais de acelerador, às vezes as pessoas pensam, ei, aquela merda deve ser uma dificuldade, não, filhinhos, é só aumentar o pedido que estamos a dar de acelerador e o carro automaticamente quando fomos acelerar, vai acelerar mais um bocadinho, pronto. Pois. Pá, isto assim parece fácil, no programa é um bocado mais difícil, mas para uma pessoa decorar o mapa, foda-se, driver wish é igual em todo lado. Uns estão com os eixos para cima, outros estão com os eixos para baixo, outros estão com o eixo à esquerda, outros com o eixo à direita. Ou seja, é tudo igual. Pois tens é que perceber aonde é que ele está a pedir o pedido máximo, o pedido mínimo, onde é que é relantinho, onde é que é pedido de carga máximo, pronto. A partir daí já altera o mapa, é já sabe, quase sabe. De olhos fechados. Sabe. E agora a pergunta que a gente quer, como é que isto está? Está bom, está, eu estou contente. Está bem levezinho, não está? Sim, isto é uma coisa soft, mas já aí fiquei bem contente com esta coisinha soft, está a ver? Porque era, tem que andar tranquilo. Sim, por aí. Podíamos ter feito um stage 2 mais agressivo e ele pediu expressamente que fosse um stage 2 sem fumo, ok? Exatamente. Porque isto fazia mais de 200 cavalos a cagar tramossos, ok? Isto fazia 220 cavalos fáceis, ali no pelo mesmo ali, só que tinha que ficar com uma fumarada preta do caralho. Pois, então não está assim, queria, não. Percebes? Tu se reparares pelos espelhos, tu não tens conta de fumo. Não sei quanto fumo. Zero fuminho, pá. Isto é o que o cliente quer, o cliente é que pede, ok? O cliente pede, opá, importo-me com o fumo, não me importo com o fumo, pá, é o que o cliente quiser. Um carro a combustível diesel funciona assim. Contudo, pá, é isto. Dá-lhe! Vamos, pá, por favor! Joga aí! Obrigadão, mano. Olha, boa viagem, boa eu estou obrigado. Um abraço, tchau, tchau, pessoal, até já.